Esse é o Rafael. É, eu sou eu. Buenas, galera! Aqui é o Renato. E tô aqui, tá meio complicado focar porque eu tô gravando com a câmera da frente. Mas é só pra fazer a intro. Porque, eita, vai ter um colega meu aqui que vai participar numa entrevista da Band, olha lá, ó. Se o Rafael ganhasse dinheiro por cada entrevista, ele tava rico. Bom, galera, esse aqui é o vlog do primeiro dia da Campus Party. Tem o dia zero ainda, que é, vai demorar um pouquinho mais pra sair a edição. Mas o dia um eu já consigo falar com vocês. O dia zero é basicamente o quê? Montar as coisas pra você vir pra Campus Party e sair no dia um pra vir pra cá. Eu saí de casa, peguei um Uber, cheguei aqui, tranquilo, não deu muita grana, eu sou daqui do Zona Norte de São Paulo, então não teve problemas. Aqui é que é embaçado, você tem filas e filas para você pegar. Equipamento que você vai trazer, você tem que pegar fila, tem que credenciar, mas esse ano até que foi mais rápido. Eu entrei mais cedo e consegui adentrar dentro da campus mais rápido. Fui para a área de barracas, montei toda a parte de barraca que eu tinha que montar, e aí, credencial de equipamento, estou aqui agora sentado, já que o setup pronto e armado, certo? E já peguei o Welcome Pack, que é o quê? É um kitzinho inicial, é um kit que a gente ganha quando a gente vem para Campus Party. Todo ano tem, a cada ano vai mudando. Eu estou com ele aqui e nós vamos fazer mais ou menos uma espécie de unboxing, ver o que tem dentro desse kit. Então, vamos lá. Bom, galera, estamos aqui, ó. Tá aqui o meu setup. Deixa eu dar uma saída da cadeira aqui para mostrar para vocês, tá? Aqui está o desktop, bonitinho, monitor que vocês já conhecem. Eu não trouxe meu teclado e meu mouse, eu trouxe um outro. Um ventilador, porque, cara, faz muito, muito, muito calor aqui dentro. Então a gente precisa sempre ter para conseguir passar o tempo aqui com a galera, né? E o Xbox One ligado aqui, eu vou ligar ele nesse monitor ou num outro externo que um outro colega vai trazer para poder jogar de vez em quando, certo? Tem uma água ali da Cabify, not responsible, tá? E vamos ao que interessa, que é o quê? O Welcome Pack que eu falei pra vocês. Deixa eu ajeitar aqui as coisas. Beleza. Tá aqui. Esse ano é uma sacolinha da Submarino. Ano passado também foi uma sacolinha, só que todo ano muda. É, dois anos atrás era uma mochila. Era muito melhor a Campus Party, porra. Agora vem a sacolinha de mercado. É bom pra quem gosta de fazer mercado. Provavelmente minha mãe vai usar. Mas vamos ver o que tem aqui dentro. Vamos lá, então. Tem bastante coisa. A maioria é papel. Vamos lá. Papel de cebola do Outback. Vamos ganhar um desconto no Outback comprando a cebolinha. Olha lá. Um papel do TNT, vale um TNT, eu posso ir lá retirar. Deixa eu ver o que é isso aqui. Um voucher de R$30 para alguma coisa. Eu já usei, tá? Um convite do Cinemark para a gente poder assistir um cineminha. Muito bacana. Esse ano veio bom. Olha aí. Um negócio da Domino's Pizza, a gente compra alguma coisa e ganha esse paradinha de chocolate. Eu não sou muito fã de doce, então, sei lá. Deixa eu ver, folheto do Visa, no cu. Só dava pra pagar com Visas, porra, aqui, eu só tenho Mastercard. Uma Gillette, um Presto Barba, como se eu já não tivesse um monte em casa pra fazer a barba. Vamos ver o que mais. Aí, um pacotinho de bala de ursinhos Fini. Galera pira nos ursinhos Fini. Olha lá, olha lá. Ursinho Fini. Aí a gente tem aqui dois cafezinhos expresso, cara. Show de bola. Um chocolate e um cappuccino pra gente poder tomar com água. E por último, a água Goratinho da Cabify. Cara, é incrível. Ainda eles dão uma garrafa normal, eles dão uma garrafinha dessa. Cara, esse é o Welcome Pack que a gente ganha aqui na Campus. Muita coisa a gente acaba usando aqui, como a bala de ursinho nós vamos comer, o negócio do TNT nós vamos trocar e o cafezinho vai ser útil para fazer um café lá com uma aguinha boa. E aqui, lógico, o gorotinho da Cabify. Cara, se a gente tomar isso aqui, a gente vai direto para casa, velho. É instantâneo, ó. Bom, galera, a gente vai acompanhar o resto do dia. Esse aqui é o início, primeiro dia sempre movimentado. Sofrem todos os dias os que moram cá. Consegui botar em pé tudo isto que está acontecendo no 10º aniversário da Campus Party. E isso é possível, primeiro, por vocês. Porque os campuseiros tomaram a decisão de comprar os seus ingressos e vir estar cá
conosco um ano mais, a criar um conteúdo incrível. O número de conteúdos criados por vocês é de uma qualidade. Declaro aberta a Campus Party 2017.